More than 40 Portuguese dialects, with distinct accents even within regions. The following exercise will help train your ear to recognize the difference between 10 speakers from 4 regions. Dom Sebastião I era o 16º rei de Portugal e 7º da dinastia de Aves. Dom Sebastião era o 16º rei de Portugal e 7º da dinastia de Avis. Dom Sebastião I era o 16º rei de Portugal e 7º da dinastia de Avis. Dom Sebastião I era o 16º rei de Portugal e 7º da dinastia de Avis. Dom Sebastião I era o 16º rei de Portugal e 7º da dinastia de Aves. Dom Sebastião I era o 16º rei de Portugal e 7º da dinastia de Avis. Dom Sebastião era o 16º rei de Portugal e 7º da dinastia de Avis. Dom Sebastião I era o 16º rei de Portugal e 7º da dinastia de Avis. Dom Sebastião I era o 16º rei de Portugal e 7º da dinastia de Avis. Dom Sebastião I era o 16º rei de Portugal e 7º da dinastia de Aves. Era neto do rei João III. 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 Tornou-se herdeiro do trono depois da morte de seu pai. Tornou-se herdeiro do trono depois da morte do seu pai. Tornou-se herdeiro do trono depois da morte de seu pai. Tornou-se herdeiro do trono depois da morte de seu pai. Tornou-se herdeiro do trono depois da morte de seu pai. Tornou-se herdeiro do trono depois da morte do seu pai. Tornou-se herdeiro do trono depois da morte do seu pai. Tornou-se herdeiro do trono depois da morte do seu pai. Tornou-se herdeiro do trono depois da morte do seu pai. Tornou-se herdeiro do trono depois da morte do seu pai, o príncipe João de Portugal, 2 semanas antes do seu nascimento. O príncipe João de Portugal, 2 semanas antes do seu nascimento. O príncipe João de Portugal, 2 semanas antes do seu nascimento. O príncipe João de Portugal, 2 semanas antes do seu nascimento. O príncipe João de Portugal, 2 semanas antes do seu nascimento. O príncipe João de Portugal, 2 semanas antes do seu nascimento. O príncipe João de Portugal, 2 semanas antes do seu nascimento. O príncipe João de Portugal, 2 semanas antes do seu nascimento. O príncipe João de Portugal, 2 semanas antes do seu nascimento. 2 semanas antes de seu nascimento e rei com apenas 3 anos, em 1557. E rei com apenas 3 anos em 1557. E rei com apenas 3 anos, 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 em 1557.